Agora o hino do Paraná, que no Dole vai Lavarda. Aí os hinos devidamente tocados. Vamos pro jogo, que no Dole vai Lavarda. E aí vai começar o jogo no Dolivar Lavarda. Um abraço para você ligado aqui na Pato TV. Seguimos com o Pato Futsal aqui no Campeonato Paranaense Série Ouro 2019. Eu sou o João Pedro Rizelo. Boa noite a todos. Aí a Raquel pedindo se o Vassoura vai jogar. Não, o Vassoura não vai jogar. Time do Pato preparado aí para mais um confronto aqui no Dolivar Lavarda, Campeonato Paranaense Série Ouro 2019. Pegar uma palavra aqui do Lavarda. Boa noite, Lavarda. O que se espera do jogo hoje? Boa noite, João. Parabéns aí pelo trabalho aí, você, do Renan, do pessoal aí na Pato TV. E em busca aí, né, readquirir confiança, voltar a vencer é importante. Uma vitória hoje nos recoloca na liderança do estadual. Então, acho que passar por esse momento complicado, né, é fundamental. Cabeça boa, sempre acreditando. Tenho certeza que a gente vai longe esse ano. Isso aí. Seu presidente, o Lavardinha, aqui no, aqui na cabine da Pato TV aqui. E vamos começar o jogo. Vai começar o jogo aqui no Dolivar Lavarda. Autoriza o árbitro aí. Bola rolando. Pato Futsal contra a equipe do Matelândia. Os primeiros movimentos aqui na Pato TV. Aí o Joe. Vem com o pequeno. Tom. Deixa com o Di Maria. Volta com o Tom. Aí o Joe, toca a bola, o Pato. São os primeiros movimentos de Pato Futsal contra o Matelândia aqui no Dolivar Lavarda. Aí
Aí tenta o chute, o Johnny já tenta a primeira oportunidade, o time do Matelândia aí. O número... número 15 aí tentando a jogada. Andinho aí tentando a jogada, mas sem sucesso. Vem o Pato, Di Maria. Pequeno. Aí o Tom. Toca a bola o Pato, Joe. Tentou a jogada o Joe. Foi interceptado e é só lateral para o Matelândia aí no Dolivar Lavarda. Renan nos comentários hoje. Boa noite, Renan, tudo bem? Boa noite, João. Boa noite para quem está nos assistindo na Pato TV. Expectativa de reabilitação do Pato hoje, depois da derrota por 6-2 para o Foz do Iguaçu. Pato que na última partida pelo Paranaense ganhou e ganhou bem de São José dos Pinhais, 6-0. Então hoje o Pato busca a vitória para tranquilizar a torcida aí e para chegar na liderança do Série Ouro, João. É isso aí, o Pato tentando a liderança hoje. Tentou a jogada ali, mas acaba indo para fora, é só lateral para o Pato Futsal. Aí o Di Maria, vem com o Tom. Toca a bola o Pato, Joe. Volta com o Johnny. Toca a bola o Pato, vem o Johnny. Joe bateu pro gol, a bola passou à esquerda aí do goleirão do Matelândia aí. O número 12 aí. Aí o Tom. São os primeiros movimentos aqui no Dolivar Lavarda. Toca a bola, Pequeno. Tentou a jogada. Acaba travado aí o Pequeno, mas consegue o lateral. Vem o Pato, vem com o Joe. De novo no Pequeno. Tom segurou, prendeu, protegeu. Marcação ali do Sidney. E agora vem com o Tom. Tentou a jogada de Maria, travado aí pelo número 13, o Andinho, e a bola vai para fora, é lateral para o Pato Futsal. Aí o Tom, tentou a jogada do Joe, recupera o Pato, de Maria, marcação do Andinho aí, volta com o Johnny. São os primeiros movimentos aqui no Dolivar Lavarda. Um abraço para você ligado na Pato TV. Johnny tentou a jogada, a bola vai para ninguém, Johnny. A bola vai para fora, é lateral para o Matelândia. Aí o Andinho na bola. Aí vem o Matelândia. Toca a bola. Conhecendo o jogo aí. Tentou a jogada do Andinho, a bola vai para fora, é lateral para o Matelândia. São os primeiros movimentos aqui na Pato TV. Um abraço pro Leonardo Pirola aí. Leonardo Eduardo, um abraço para vocês aí. Sempre ligadinhos na Pato TV. Um abraço. E o Matelândia toca a bola. Tentou a jogada de cabeça, a bola vai passando aí, vai para fora. Quase que o Matelândia abre o placar, hein? No Dolivar Lavarda, Renan. Boa jogada do Aimoré agora. Quase pegou o Johnny de surpresa aí, abriu o placar, João. Aí o Tom segurou o Tom. Tentou de Maria, Tom prendeu, vai fazer o gol, Tom bateu. Gol! É do Pato! Tom! Numa jogada ali que foi meio, como eu posso dizer, meio os trancos e barrancos aí, o Tom acaba fazendo o gol aí, abre o placar no Dolivar Lavarda, Renan. O gol na insistência do Tom, que não desistiu da jogada, mesmo caindo no chão, conseguiu manter o controle da bola e tocou na saída do goleiro para abrir o placar no Dolivar Lavarda, João. É isso aí, o Pato abre o placar aqui no Dolivar Lavarda. Faltando 16:29 para o fim do primeiro tempo.
E o Pato abre o placar no Dolivar Lavarda. E o Aimoré vem pra cima. O goleiro Hilbert bateu pro gol. A bola vai pra fora. Ainda consegue o escanteio. A equipe do Aimoré aí. Grande jogada. Aí o toque de graça. Tom vai fazer mais um. Tom! Gol! Do Pato! Mais um do Tom. Um golaço aí. O goleiro Hilbert aí tava meio perdido na jogada, acabou entregando de graça o jogador do Aimoré pro Pato, e o Tom não perdoou e fez Pato 2, o Aimoré 0 aqui no Dolivar Lavarda. Aí o Di Maria tentou jogada, pequeno, ficou com o goleiro Hilbert aí. Renan, 2-0 aí. Já 15h45, 2-0 o Pato. Tá embalado o time hoje, Renan. Pato não demora para abrir vantagem no placar aqui no Dolivar Lavarda. Dois gols do Tom. Esse segundo, aproveitando que o goleiro estava fora do gol, o Pato recuperou a bola, tocou por cima. O Pato já abre uma vantagem tranquila. E também para dar tranquilidade, o time que entrou um pouco nervoso com a pressão da torcida, o Pato vai jogando bem e vai merecendo a vitória até então, João. É isso aí, o Pato vai merecendo a vitória aí. Os primeiros 5 minutos de jogo aí. Aí o Di Maria. Toca a bola o Pato. Pequeno. Tom. Segura a bola. O Tom toca a bola. Vem com o Di Maria. O Pato toca a bola. Neguinho entra no jogo, Neguinho. O Pato vai tocando a bola, Neguinho. Bateu pro gol, Neguinho. Passou à esquerda do goleiro, à direita, quer dizer, do goleiro Hilbert. E vai pra fora. Pessoal do Chile aí. Futs TV agora. Saludos desde Chile aí. Pessoal do Chile na transmissão aí do jogo do Pato. Um abraço pra vocês aí do Chile. E o Pato tenta o chute, mais uma, e travado pelo goleiro Hilbério. E aí, Vilhã acabou sendo derrubado, a arbitragem disse que não foi nada. O Ricardinho aí derrubou ele, mas a segunda arbitragem não foi nada. Segue o lance, pequeno. Tentou o pequeno. E acaba marcando a falta aí, a arbitragem, falta do pequeno. Aí em cima do jogador do Aimoré aí. Fica caído na quadra. O número 3 aí. O Sidney. Ficou caído o Sidney. Mas já tá de pé. Falta cobrada. Segue o jogo. Vem o Aimoré. Toca a bola. Perdendo de 2-0 já. Em 5 minutos do jogo. Precisa do resultado. Tentou a jogada ali. O Caio, mas acaba sendo saindo com bola e tudo. E é lateral pro Pato. Shima na bola. Aí o Shima na bola. Aí o William Peru. Neguinho. Aí o William Peru. Toca a bola o Pato. William, volta com o William Peru. Vem com o Neguinho. Segurou, prendeu. Protege Neguinho. Tocou. William. Volta com o William Peru. Mais um toque do Pato. Neguinho. Na marcação aí. Do Ricardinho, vem o Vilhã, bateu pro gol, o goleiro Hilbert espalma. Do jeito que dá, espalmou, hein, o Hilbert aí. Quase mais um gol do Pato. Boa finalização do Vilhã, ele que fez o pivô, bateu cruzado. O goleirão Hilbert foi lá e evitou que seria o terceiro gol do Pato. É isso aí, o Pato toca a bola. E o Johnny jogou pra ninguém agora. Tiro de meta pro Aimoré aí. João Loreto aí, Feira de Santana. Bahia na corrente pelo Pato Futsal. É isso aí, um abraço pra vocês aí na Bahia. Pessoal de todo o Brasil ligado aqui no jogo do Pato. Que vai vencendo o Aimoré. Aí o Hilbert sai com bola e tudo. E o Hilbert bateu pro gol. Aí o Johnny só acompanhou a jogada.
O Andinho aí tentando o chute. Vem o Pato com o Villian. E consegue o lateral ainda. O Aimoré consegue uma lateral aí com o Andinho. 12 e 50 para o fim do primeiro tempo. E o Pato vai vencendo a equipe do Aimoré. Marcação aí do jogador do Sidney. Aí o Chimba nele. E consegue a recuperação de bola. Vem o Neguinho. Tocou a bola. Chimba bateu. Goleiro Hilbert espalma. Grande jogada do Chimba. Mas o goleiro Hilbert estava esperto nessa jogada. E saiu fechando o gol. E evitando o que seria o terceiro gol do Pato já. Mais uma finalização do Pato. O Pato vem bem no jogo agora com o Chimba. Jogada com o Neguinho. Chutou mais o goleirão Hilbert. Fechou bem o ângulo e evitou o terceiro gol. Aí o William Peru. Toca a bola com o Johnny. Johnny vai pra cima, tentou o chute. O Johnny bateu no Villian. Quase seria o gol do Pato aí. Mas acaba batendo no próprio jogador, no Villian aí. Acabou tirando o gol. E o que é que a arbitragem está marcando? Marcando a falta do William Peru, hein? Falta do William Peru. Falta para o Aimoré cobrar. Galera de Itaipu, Rio Grande do Norte, aí, um abraço para vocês. Ligados na Pato TV, mais um jogo do Pato Futsal. Isso aí, é muito bom ver que o Brasil inteiro ligado aqui na Pato TV. Falta para o Aimoré cobrar, o Andinho na bola. Deixou. Vem o Sidney, bateu pro gol. Explode no Chimba e vai para fora. Do jeito que dá, tirou o Chimba. Mais um chute aí do número 10. O André aí jogando pra fora. É só lá, tiro de meta pro Pato. Johnny com a bola, vem com o Chimba. William Peru. Chimba. Neguinho, toca a bola o Pato. Chimba, vai pra cima o Chimba. Vai pra cima o Chimba, é derrubado. Falta nele, falta em cima do Chimba. Primeira falta do Aimoré no jogo. Faltando 11:53, o Pato tem duas faltas. Três faltas e a primeira do Aimoré. Falta pro Pato cobrar, Neguinho na bola. 11:53, a torcida pede o gol, mais um gol, seria o terceiro gol do Pato já no jogo. Vamos ver, corrente positiva pro Neguinho na cobrança. Neguinho, Villian também tá na bola. Vamos ver qual vai ser a jogada. Parece que é o Villian. Deixou o Villian, Neguinho bateu na trave. Bola bate na trave, o que seria o terceiro gol. Chute do Neguinho aí na trave. Quase saiu. Terceiro gol do Pato. Villian. William Peru. Toca a bola o Pato. William Peru com a bola. É a marcação do Sidney, tocou a bola, Neguinho. Grande jogada. Pisa na bola, Neguinho, tocou. Pequeno, segurou, prendeu. Aí o William Peru. Villian. William Peru, Neguinho. Passe errado do Neguinho. Tentou a jogada ali. O número 19, o Caio, mas acaba recuperando o Pato. Quase que o Neguinho deixa a bola de bandeja pro Caio. Vem o Aimoré, toca a bola, bateu pro gol. Gol do Aimoré. Numa jogada de fundo aí, a equipe do Aimoré consegue o primeiro gol do jogo aí. O Andinho aí faz o gol. 2-1 aqui no Dolivar Lavarda. E o Chimba recupera a bola, vem pro chute, bateu! Gol! Do Pato!
Reação instantânea do Pato. Chimba, num lindo giro, consegue marcar o terceiro gol do Pato aqui no Dolivar Lavarda, Renan. Reação imediata do Pato Futsal aqui depois do gol sofrido. O Chimba deixou o marcador da saudade e bateu rasteiro na saída do goleirão Ubério, que nada pôde fazer. Agora tá no placar, Pato 3, aí Moré 1, João. Grande girada do Chimba aí, deixou o marcador na saudade aí. Tá até agora procurando, e mais, vem o Chimba de novo. Mais um, bateu! Gol do Pato! Quem? Ele de novo, o Chimba! Mais um do Chimba no jogo, é o segundo dele e o quarto do Pato, Renan. Logo na sequência, a Moré acabou errando na saída de bola, o Chimba aproveitou, bateu forte aí na entrada da área para colocar o quarto gol do Pato no placar. O Pato precisa disso aí, precisa de uma vitória convincente na noite de hoje. É, a torcida aqui já está bastante impaciente, a gente consegue perceber algumas vaias, principalmente para o número 5, Peru, algumas para o Neguinho também, mas acredito que o momento agora seja de apoio da torcida que nunca abandonou, agora precisa apoiar o time que com certeza a gente vai sair desse momento difícil, as vitórias vão retornar na Liga Nacional, já que no Paranaense o Pato está muito bem, está assumindo a liderança da competição nesse momento, e eu acredito que com muito trabalho as vitórias vão voltar acontecer naturalmente, João. É isso aí. É muito bom o Pato vencendo. E uma vitória elástica aí, como está acontecendo por enquanto. 4-1 Pato, 2 do Chimba aí. Em menos de um minuto já fez 2 gols do Chimba aí. Jogando muito hoje. Aí saindo a bola de novo, o Aimoré. 4 pro Pato, 1 pro Aimoré. 2 do Chimba inspirado na noite de hoje. E já tá indo pra cima de novo o Chimba. E o Ibero tem que tirar do jeito que dá ali. E vem a equipe do Aimoré. Aí o Ricardinho tocou a bola. Goleiro Ibero. Tentou o chute pro gol, a bola vai pra fora. Só tiro de meta pro Pato Futsal. Aí o William Peru. Vai pra cima, William Peru. Chutou pro gol, o goleiro Wilberio tira do jeito que dá. Grande jogada do William Peru. Goleiro Wilberio aí se esforçou todo e tirou a bola aí. Que seria o quinto gol do Pato, hein? Faltando 9:48 pro fim do primeiro tempo. Aí o Vilian, cobrança de escanteio pro Pato. Tocou a bola, William Peru bateu, explode em cima do jogador do Aimoré, vai pra fora. Explodiu em cima do Ricardinho. E é mais um lateral pro Pato, vem o William Peru. Aí com o Neguinho, tocou a bola, Vilian protegeu, virou. 2 na marcação do Vilian. Travado, o Vilian consegue o toque ainda, mas acaba perdendo. E o Chimba recuperou o Chimba e consegue o lateral aí, o Pato Futsal. O Chimba jogando muito nessa noite aí, de terça-feira, tá sendo destaque do jogo por enquanto. Aí o William Peru, vem com o Neguinho, toca a bola o Pato, vem o Chimba, Neguinho deixou com o Chimba, marcação dura aí, do jogador do Aimoré aí, o César. E acaba jogando pra ninguém. O Johnny, a bola vai pra fora. Lateral pro Aimoré aí. Ricardinho, goleiro. E o Bério na bola. Aí o William recupera. Vem com o Tom. Deixou o William Peru. Deixou com o Tom. Marcação aí. Do Tom passou. Vai fazer o gol, William Peru. Tira!
tira do jeito que dá o time do Aimoré e o Neguinho acaba fazendo a falta. E cartão amarelo pro jogador do Pato, o Neguinho aí, recebendo o primeiro cartão do jogo aí, o Neguinho. Quase o quinto gol do Pato agora, o Peru demorou um pouco para bater, tava com a chance de fazer o quinto gol, acabou demorando para bater, foi desarmado e na sequência fez a falta para matar o contra-ataque do Matelândia. Essa aqui é a quarta falta do Pato no primeiro tempo, enquanto o Matelândia já fez só uma. Aí, o Pato tem que cuidar as faltas aí. Quarta falta aí, 8 minutos faltando para o fim do primeiro tempo, tem que cuidar as faltas do time do Pato. Vem o goleiro Hilbério, não sabe o que fazer com a bola, chutou pro gol, Jones, palma pra fora, tira do jeito que dá o Jones, goleiro Hilbério quis sair de linha ali, e a bola vai pra fora, escanteio pro Aimoré aí, faltando 8:34 pro fim do primeiro tempo. É a cobrança do time do Aimoré. Cobrança feita, volta com o goleiro Hilbério. Aí o número 10, o Andrei, toca a bola, o Aimoré. Ricardinho. E a marcação fechada do Pato. Andrei tentou o goleiro Hilbério, chutou e explode no próprio jogador do Aimoré. O tiro de meta cobrado rápido de Maria na... tentando pegar a bola, ainda consegue o lateral a equipe do Aimoré. Travou ali o Di Maria, mas não conseguiu a bola, é só lateral pro Aimoré. Goleiro Hilbério aí, tá saindo bastante do gol o goleiro Hilbério. Ele não sabe o que fazer com a bola agora, o Neguinho na marcação, conseguiu o passe. Vem o Ricardinho, tocou a bola, marcação do Joe, e consegue o lateral, o Pato Futsal. Aí o Pequeno. Pequeno toca a bola, Tom. Vem com o Joe. Di Maria. Tentou entre as pernas do jogador do Aimoré. E não consegue o lateral. É. Bola do Aimoré. Aí o goleiro Hilbério. Bateu pro gol, tira o Tom do jeito que dá. Aí toca a bola a equipe do Aimoré. Aí o Ricardinho. Marcação do Pato aí, o Pequeno e o Di Maria. Tentou o lance ali, do jeito que dá. O número 4 aí. O César tentou a jogada ali. O Johnny consegue ficar com a bola. Pequeno. Di Maria, Pequeno. Joe. Tom segurou, prendeu, protegeu, deixou com Di Maria, bateu pro gol, a bola vai para fora, ainda consegue o desvio. E é escanteio pro Pato Futsal. Vassoura aí não tá no jogo, hein? Vassoura não tá aqui em Pato Branco. Volta provavelmente pro próximo jogo só. Não sei ao certo, mas pra esse jogo ele tá fora. E tempo técnico pedido pelo Sérgio Lacerda. Segue o jogo 4 pro Pato. 1 para o Aimoré. Um abraço para vocês ligadinhos aí na PATV, bom público aí no Dolivar Lavarda e aqui 606 pessoas, obrigado pela companhia aí nessa noite de terça-feira aí na Pato TV. Só pedindo Danilo Barão. Danilo Barão faz tempo que não é jogador do Pato, hein? Jogador do Sorocaba, o Danilo Barão, hein? Ex-Pato, mas hoje
não tá aqui no pato, não. E aí o Pato tenta a jogada, recuperação do Joe. Toca a bola o Joe. Di Maria, vem com o Joe de novo. Di Maria, tocou, Pequeno segurado, falta no Pequeno. Falta em cima do jogador do Pato, hein? Foi segurado aí o Pequeno. E é falta pro Pato aí, a segunda falta do Aimoré no jogo, Renan. Pequeno já ia ganhando, levando vantagem aí no duelo com o fixo do Matelanja. Acabou fazendo a falta, agarrou ele aí. Boa chance do Pato para ampliar o placar ainda do primeiro tempo, faltando 6:20 para jogar. É isso aí, o Pequeno foi derrubado, falta nele. E o Jackson aí pedindo um abraço pro Pedro Garcia, preparador físico aí. Um abraço pro Pedrão aí. Um mito, Pedro. E a cobrança do Pato não deu em nada. Só tiro de meta pro Aimoré. Aí toca o Aimoré, Ricardinho. Vem com o Sidney, deixa com o Ricardinho de novo. Sidney na bola. O Aimoré pressionado aí pelo time do Pato. Vem o Sidney de novo, tentou a jogada em profundidade. A bola vai para fora, sem perigo algum, lateral pro Pato. É o Júnior aí pedindo um abraço, Júnior. Júnior Brindes aí. Um abraço para vocês, Júnior. Segue o jogo, Pato 4, Aimoré 1. Joe, Di Maria, tentou o Pequeno, tentou a jogada de primeira, não consegue. É só tiro de meta pro Aimoré. E já consegue mais um lateral, o Pato, hein? Nessa jogada em profundidade do time do Aimoré, sem sucesso aí. O Pato conseguiu a bola de graça aí. Fica com a bola. Tom, Joe. O Pato toca a bola. 4-1, vai vencendo. Pequeno dominou. Di Maria toca a bola. Pequeno vai tentar o giro. Conseguiu a virada. Tentou a jogada em profundidade. A bola fica sobrando com o goleiro Hilbério. Toca a bola o Aimoré. Vem pra cima. Aí o Sidney. Ricardinho, prende a bola, volta com Andinho, autor do gol aí do Aimoré, número 13. Ricardinho tentou a jogada, consegue o lateral aí, o Pato Futsal. 5-3 para o fim do primeiro tempo, o Pato vem vencendo fácil por 4-1 no Dolivar Lavarda. Joe, tocou a bola, vem com o Tom, segurou. Prendeu o Tom, voltou com o Joe. O time do Pato toca a bola. Di Maria. Aí o Joe. Goleiro Johnny com a bola aí. E deixou com o Tom. Podia fazer o gol Pequeno. Bateu, a bola vai pra fora. Chance incrível que o Pequeno perdeu aí. O Tom deixou ele na cara do gol, hein, Renan? Gol perdido do Pequeno agora aqui, o boa jogada do Tom, deixou ele livre. Prendo o goleiro, ele bateu a primeira, a bola foi pro chão e acabou saindo, João. Uma chance incrível que o Pequeno perdeu aí. Mas segue o jogo, vem o Sidney. Vem o Andinho. Toca a bola ao Aimoré. Precisa dos gols, hein? Precisa fazer 3 gols para empatar. Aí o Andrei. Toca a bola com o Ricardinho, tentou a jogada do Sidney, volta com o Andrei. Ricardinho prendeu, segurou. Marcação do Di Maria em cima do Ricardinho, tentou a jogada, perdeu. Pequeno com a bola. Toca a bola para o Di Maria. Era para ser um contra-ataque, o Pequeno resolveu voltar a bola, mas o Pato segue com a bola. Vem o Tom. Toca a bola o Pato. Di Maria deixou com o Johnny, tranquilo. 3:40 para o fim do primeiro tempo. Pequeno tentou a marcação do Ricardinho. Pequeno foi para a linha de fundo e é só tiro de meta aí para o Aimoré. Aí o Sidney.
Aí pra cima o Aimoré, precisa dos gols. Tentou o César ali na jogada. Travado aí, o Sidney recupera. Vai bater pro gol, Sidney. Bateu pro gol, passou. À esquerda do Johnny, vai pra fora. Só tiro de meta pro Pato. Mano, um abraço aí pro Augusto, que tá assistindo. Ele que é fã do Tom, deve estar feliz da vida hoje com os dois gols do Camisa 18. Um abraço, Augusto. Toca a bola o Pato. William Peru. Marcação aí do Andinho. Tentou a jogada. Vilian deixou com o Neguinho. Tentou o William Peru. Não consegue. Recuperação do Hilbério. Aí o César. Toca a bola. O Aimoré. Sidney. Marcação do Vilian. Tocou a bola. O Aimoré só toca a bola aí. 2:23. Fim do primeiro tempo. Jogadores parecem que querem alguma coisa só pro segundo tempo aí, os do Aimoré. Aí o Sidney tentou a jogada em cima do Joe, tira o Joe. Saindo o Sidney, bateu pro gol, o Johnny esticou a mão, mas a bola vai pra fora, é só tiro de meta pro Pato Futsal. Galera de Treviso aí, Santa Catarina, um abraço aí pra vocês, ligadinhos aí na Pato TV, um abração. Aí o William Peru vem com o Chimba. Toca a bola o Chimba. Neguinho recebeu. Tenta o giro, Neguinho. Mas acaba travado e acaba jogando a bola pra fora. E é só lateral pro Aimoré. Vai finalizando o primeiro tempo aqui no Lavardão. 1:19. Pro fim do primeiro tempo, o Pato vem vencendo 4-1. Aí o Chimba tentou a jogada, o goleiro Hilbério e o Chimba na jogada. A bola vai pra fora. O Aimoré já tá com o goleiro Linha aí, o Rafinha, número 1. Já saiu com o goleiro Linha. Sidney. Vem com Andinho. Aimoré toca a bola. 1:16. Fim do primeiro tempo. O Sidney tenta a jogada. Recuperação do Andinho. Reclamação aí no banco de reservas do Aimoré. Pede para finalização. Para o ataque, mas não está dando. Jonir Klaus aí, colorado, na torcida pelo Pato Futsal aqui no Rio Grande do Sul. Um abraço aí. Jonir, um abraço. E o Aimoré toca a bola. Aí o Andinho. 42 segundos aqui no Dolivar Lavarda. Vai acabar o primeiro tempo. O Aimoré toca a bola. Já viu que o primeiro tempo acabou praticamente e vai tentar só algo no segundo. Mas o César tenta a jogada. Vai pra cima o César. William Peru na marcação e a lateral pro Pato. Aproveitar e mandar um abraço pro Naelton aqui. E também pro Natan Gabriel. Eles que estão assistindo a Pato TV lá. Abração, Naelton. Isso aí, um abração aí. E o Pato vai vencer do primeiro tempo. 4-1, hein? Vitória elástica do Pato. Aí o Neguinho toca a bola, o Pato. Só segurando a bola. Vai finalizar o primeiro tempo. E tá aí. Final do primeiro tempo no Dolivar Lavarda. 4 pro Pato, 1 pro Aimoré. Vai vencendo aí a equipe do Pato Futsal nesse primeiro tempo, Renan. Vira um bom primeiro tempo do Pato aqui no Dolivar Lavarda. Construiu o placar logo no começo do jogo. Abriu 2-0. Depois tomou um susto com um gol do Aimoré. Mas logo conseguiu fazer mais dois com o Chimba e vai pro intervalo com uma boa vantagem de 3 gols. Manter a pegada no segundo tempo para quem sabe, ampliar o placar. Quem sabe que a Série Ouro é muito disputada, então o saldo de gol é um critério de desempate bastante importante.
Então o Pato tem que ter a cabeça no lugar, a torcida está impaciente, tem que jogar o jogo, jogar o que sabe, o Pato sabe jogar futsal, é um bom time e com muito trabalho vai reconquistar a torcida, João. É isso aí, vamos para o intervalo, logo voltamos, fiquem ligados aí na Pato TV. Thank you.
Estávamos voltando aqui na Pato TV, Pato Futsal, garantindo a vitória, 4-1 no segundo tempo aí, promete muito. Você ligado aqui na Pato TV, um abraço a todos aí ligados na Pato TV. Vamos voltando com o jogo, hein? Pato Futsal vencendo a Imoré por 4-1 aí no Dolivar Lavarda. Pessoal aí, ligados aí na Pato TV, jogadores já voltando do túnel aí, vai começar o segundo tempo aqui no Dolivar Lavarda. Equipe do Pato Futsal vai vencendo a equipe do Aimoré por 4-1 aí. Um abraço aí pra vocês. O Mário aí falando que o Chimba é seleção. Na minha opinião, eu também acho. O Chimba é seleção, sim. Alô, Marquinhos Xavier aí. Técnico da seleção brasileira aí. Chimba tá aí, hein. Os gols do Pato foram marcados por Tom. Dois gols do Tom e dois gols do Chimba aí. Os jogadores que vão brilhando na noite aí de terça-feira aqui no Dolivar Lavarda, hein. O que você espera desse segundo tempo aí, Renan? Esperar que o Pato mantenha a pegada aí pra ampliar o placar, né? O adversário é bastante frágil também, quase não tem peças de reposição, tá só com 8 jogadores em linha. Então o Pato tem que aproveitar a superioridade técnica pra vencer e, além de tudo, convencer, que é o mais importante na noite de hoje, João. É isso aí, rolando a bola aqui no Dolivar Lavarda, Pato Futsal 4, Aimoré 1 aí. Jogo em andamento no segundo tempo. Aí o Joe, Tom. Toca a bola a equipe do Pato. O José pedindo quem fez os gols do Pato. Foram 2 do Tom e 2 do Chimba. Seguimos no segundo tempo. Di Maria, toca a bola. Joe deixou. Pequeno vai bater pro gol. Gol do Pato! Pequeno aí fazendo gol. Um golaço do Pequeno aí no jogo. 5 pro Pato, 1 pro Aimoré. E Renan? Gol do Pequeno, logo no começo do segundo tempo. Pato amplia o placar. Ele que fez o gol e acabou provocando a torcida que tá na bronca aí, João. Isso aí, torcida na bronca com o Pequeno aí. Fez o gol e a torcida tá bronca nele. Não consegui entender essa. Segue o jogo, Pato 5-1 no Aimoré. Aí vem o Andinho, toca a bola, Sidney. O Aimoré toca a bola. Toca a bola, o Aimoré, Sidney, marcação do Tom. A bola vai pra fora, é lateral pro Pato Futsal. Aí o Joe, Tom. Torcida vaiando muito, não tô entendendo aí. Aí o Villian deixou com o Johnny. Pequeno, toca a bola. Tom. Vem com o Joe. Tocou a bola o Joe. Não consegue. E desarma a bola o Aimoré. Aí o Ricardinho. Andinho. Ricardinho voltou, marcação do Joe. Tentou o lance, deixou com o Andrei, que vem com o Hilbério. Sidney. Goleiro Hilbério com a bola.
Moré toca a bola. Goleiro Hilbert fica sem opções, avilhando a bola. Aí o Ricardinho na marcação do Pequeno. Marcação do Villiers e Pequeno. Tenta tirar a bola. Vem o Sidney. Recuperação da Emoré. Tenta a jogada. Mas tá só no toque de bola aí a equipe do Emoré. Precisa do gol. Aí o Andrei toca a bola. Andinho bateu pro gol. O Johnny pega. Tranquila a defesa do goleiro Johnny no Dolivar Lavarda. Aí o Joe. Tocou a bola. Pequeno. Vem com o Tom. Joe. Villiers. Tentou a jogada. O Villiers, a bola vai pra fora. Consegue o lateral. Pato Futsal. Faltando 17-8 pro fim do segundo tempo. O Pato vem vencendo de goleada. 5 pro Pato, 1 pro Aimoré. No Dolivar Lavarda. Aí o Tom. Vem com o Villiers. Joe. Villiers toca a bola. Recupera o Sidney, tocou a bola. Vem com o Ricardinho, protegeu o Tom na marcação. Não consegue o passe. Vai pra cima do Tom, o Ricardinho. Tocou a bola. Vem com o Andrei. Pé direito na bola, vem o Andrei, marcação do Joe. Puxou, prendeu, segurou. Volta com o goleiro Hilbert. Bateu pro gol, a bola vai pra fora. Sem perigo algum por Johnny. É tiro de meta pro Pato Futsal. O Edivaldo aí falando que tá em Maceió. Um abraço aí pra você. O Pato continua melhor a partir desse momento aqui. Tá 5-1 no placar, faltando 16:40 pra jogar, João. Vem o Aimoré. Andinho tentou a bola. Marcação do Pequeno, tirou a bola. Segurou, prendeu. Marcação do Andrei. O Pequeno tenta a jogada, mas recupera o goleiro. E o Bério, Sidney. Aí o Andrei. Sidney, marcação do Joe. Aí o Andrei, marcação do Villiers. Tocou a bola, Sidney prendeu, protegeu, a bola vai pra fora. Ih! A arbitragem tá marcando o quê? Vamos ver o que a arbitragem tá marcando. Tá marcando a falta aí do jogador do Pato e do Villiers. Edson aí de Erechim, Rádio Erechim aí. 1200 AM. Um abraço aí pra vocês aí, ligadinhos aí de Erechim, aí no Rio Grande do Sul. Mário Avião, hein? Natal, Rio Grande do Norte, hein? Falando que tá ótima a transmissão. Obrigado, hein? Pelo carinho. E seguimos com o Pato 5, o Aimoré 1. 15:54 pro fim do jogo. O Pato vai administrando a vitória. Mas tem falta pro Aimoré. Aí o Ricardinho toca a bola. Não consegue o domínio, hein? E tira do jeito que dá o Villiers. Vai pra fora. Aí o Sidney. Aí o Andinho. Toca a bola. O Aimoré. Marcação do Villiers. Ricardinho. Voltou. Vem com o Andrei. Tocou a bola. Andinho. O Aimoré precisa fazer os gols. Aí vai pra cima. O Ricardinho pedalou pra cima do Joe. Vem com o número 3, o Sidney. Tentou o chute o Sidney. E o Villiers acaba tirando. E a bola vai pra fora. Lateral para o Aimoré. 5 pro Pato. 1 pro Aimoré. Faltando 15:14 aí pro fim do segundo tempo. Aí o Ricardinho. Goleiro Hilbert aí fazendo o papel de goleiro linha. A bola saiu. Saiu muito essa bola aí. Só lateral pro Pato Futsal.
Aí o Vilhan. Entra Gui no time do Pato aí. Número 10, o Gui. Vilhan, falta nele, falta do Sidney em cima do Vilhan. Segunda falta do Aimoré no jogo. Uma falta tem o Pato Futsal neste jogo. Ailton. Gui. Prende a bola, volta com o goleiro Johnny. Johnny tirou do jeito que dá o Johnny. Ele ficou meio perdido o Johnny. Acaba tirando do jeito que dá. Vai pra fora. Vinícius Soares, Vinícius Souza pedindo cadê o Vassoura. Vassoura estava jogando um torneio nos Emirados Árabes e está voltando, retornando para a cidade de Pato Branco aí. Provavelmente no próximo jogo já esteja disponível. Aí o Ricardinho tentou a jogada, pedalou na frente do Joe e o Joe tirou a bola lateral para o Aimoré aí. 14-8, fim do segundo tempo aí. Pato vem administrando a vitória de 5-1 em cima da equipe do Aimoré. Tentou o chute o Andrei, bateu no Johnny, bola vai pra fora, bateu no Vilhan e vai pra fora. O Johnny tava sendo enganado ali, a bola ia acabar entrando. Escanteio pro Aimoré. Sidney na cobrança, vem com Andinho. Desculpe. Andinho com a bola. Aí o Rafinha entrou no goleiro Linha. Toca a bola ao Aimoré. Andrei. Rafinha toca a bola. A equipe do Aimoré precisa fazer 4 gols aí para empatar o jogo. E o goleiro Johnny pega do jeito que dá. Tom deixou. Vilhan. Toca a bola o Pato. Vai para cima o Vilhan. Acaba se perdendo com a bola. Recupera o Gui. Joe. Tom deixou a marcação aí e pediu a falta, a arbitragem não deu. Vem o Ricardinho, pra cima do Vilhan, tocou a bola, Ricardinho, bateu o Sidney, a bola vai pra fora. Pra fora o lance do Sidney aí. E é tiro de meta pro Pato. O Caíra agora ali, o Sidney pra mim foi falta na origem da jogada aqui em cima do Tom. Acabou, o juizão não entendeu assim. O Amaré saiu no contra-ataque na finalização do Sidney que foi pra fora. Agradecer a você que está nos assistindo aí na Pato TV, agradecendo aos nossos patrocinadores, Roteiras Maluz Hotel, Farmácia Saúde, Grupo Zancanaro, Poli Saúde, Doce Doce, VMT, Rota, Transvidal, FADEP, Sementes Guerra, Sicredi, Prefeitura de Pato Branco, Anhambi, Atlas Eletrodomésticos, Cooper Tradição, Dom Burger, Limber Software, Rodoia, Rede Oeste Consórcio, João. Aí o Vilhan, toca a bola o Gui. Deixou com o William Peru, vem com o Gui. Pra cima o Gui, tentou a jogada, a bola vai pra fora, ainda bate no Gui. O goleiro Rafinha fica com a bola. Aí o César. Vem na jogada, Ricardinho deixou com o Andrei. Tocou a bola, Ricardinho deixou pro Andrei, bateu no travessão, explode! Explode a bola do Andrei e vem o Tom. Vai pra cima, Tom bateu, o goleiro Rafinha pega. Aí o César, toca a bola, vai Moré. Aí o Gui tentou a jogada, tira do jeito que dá aí o jogador do Aimoré. O número 13, o número 10, o Andrei. Lateral pro Pato Futsal, aí o Peru na bola. Aí Neguinho, toca a bola, vem com Gui. Toca a bola o Pato. Gui. O Pato toca a bola, vem Neguinho, marcação do César. Pressionado Neguinho. Vem com o Peru.
Toca a bola, Gui. Deixou William Peru. Bateu pro gol. O goleiro Rafinha pega. Grande jogada aí do William Peru, mas o goleiro Rafinha consegue pegar. Aí o Sidney. Leandinho. Toca a bola aí, Moré. Ricardinho. Vem com... Andinho de novo, o autor do gol, o único gol do Aimoré, o Andinho que fez. E a falta pro Aimoré cobrar. Volta para o Aimoré. Toca a bola. O Aimoré vem com o Andinho, autor do gol do Aimoré. O goleiro Rafinha aí de linha. Vem o Andinho, toca a bola o Aimoré. Vem com o Ricardinho, goleiro Rafinha. Deixou o Vilhão no chão, bateu pro gol. Johnny tira! O Johnny tira do jeito que dá. E resbalou o Johnny. Acaba desequilibrando o Johnny. E acabou sentindo o Johnny ali. O Jackson aí pedindo quantos gols o Chimba fez. O Chimba fez 2 gols. Lateral para o Aimoré. Aí o Andinho toca a bola. Sidney. Aí o Sidney com a bola, marcação do Gui. Vem com o Andinho. Bateu para o gol de bico. A bola vai para fora. O Johnny só observa. Tiro de meta para o Pato. Um abraço aí. Antônio, Marlene. Ligadinhos na Pato TV. Um abraço para vocês aí. Sempre ligados na Pato TV. E o Gui vem com a bola. Tentou jogar da recuperação do Rafinha. 10:32, segundo tempo. E o Pato vem administrando a vitória de 5-1. O Wellington pedindo quem fez os gols. 2 do Tom, 2 do Chimba e 1 de Pequeno. E tá marcada a falta aí no jogador do Pato Futsal. E da equipe do Aimoré foi o Andinho, número 13 aí, autor do único gol da equipe no jogo. Agora apelou aí o camisa 10, o Matelândia aí, ó. Tomaram uma caneta no Vilhan, apelou, fez a falta e também sofreu o cartão amarelo. Pato que diminuiu um pouco o ritmo, não conseguiu fazer mais gols. Pato precisa forçar um pouco mais para ampliar o placar e sair aqui com um placar ainda mais elástico. Falta para o Pato Futsal cobrar. William Peru na bola. Um abraço para todos que estão assistindo aí o jogo, ligados na Pato TV. Hein? Um abraço para vocês. E o Aimoré conseguiu um lateral aí. Uma bola perdida do Pato. Toca a bola o Aimoré. Sidney. Vem o Rafinha, bateu pro gol, a bola vai pra fora.
que a arbitragem está dando aí, um lateral para a equipe do Aimoré. Aí o Sidney com a bola. A equipe do Aimoré precisa dos gols, faltando 9:32. A equipe do Aimoré precisa dos gols. E vem o Chimba, mais um gol! Gol do Pato! Hat-trick! Hat-trick do Chimba! Golaço do Chimba de trás da quadra! Golaço! O Pato Futsal amplia, faz 6. Golaço do Chimba! Um golaço! Agora o Pato tem 6, o Aimoré tem 1, Renan. Sexto gol do Pato aqui do Lavardão. Pato aproveitando que o goleiro linha do Aimoré. E o Chimba foi lá, anotou o terceiro dele e o sexto do Pato, João. Jogaço aí do Chimba, tá jogando demais. Hat-trick do Chimba. Aí o William Peru tentou o chute, a bola acaba batendo no Rafinha. E vem o Aimoré, bateu pro gol! Quem bateu foi o Andinho aí, o número 13, a bola vai pra fora. Aí o Vilhan. Chimba. Deixou a bola, o William Peru deixou o Chimba. Vilhan tentou a jogada, ainda consegue recuperar a bola o Chimba e a bola vai pra fora, é lateral pro Aimoré. Pessoal pedindo do Vassoura. O Vassoura foi jogar um torneio nos Emirados Árabes. Estava no contrato dele isso. E está retornando para o Pato agora. Para ajudar a equipe do Pato Futsal nos próximos jogos. Ele estava nos Emirados Árabes. É longe, hein? Não é assim para ele chegar aqui, não. Aí o Ricardinho. Goleiro Rafinha no gol. Aí o Andrei tocou a bola, William Peru tira do jeito que dá. Ih, deixou a bola com o Ricardinho, a bola vai pra fora. Quase que o William Peru deixa a bola pro jogador Ricardinho fazer. Mas a bola vai pra fora. Tiro de meta pro Pato, Johnny na cobrança. Seis pro Pato, um pro Aimoré. Aí o Vilhan tentou a jogada. Vilhan vai fazer mais um. Goleiro Rafinha aí estava esperto, aí tirou a bola. Escanteio para o Pato. Neguinho na cobrança. 6:15, fim do segundo tempo. O Pato vem goleando a equipe do Aimoré. 6-1. Aí o William Peru vem com o Neguinho. Devolve no William Peru. Neguinho deixa com o Johnny. Aí Chimba, tocou a bola, Neguinho, cara a cara na trave, cara a cara, Neguinho erra o gol, que seria o sétimo gol do Pato, e o Aimoré vem pra cima, tentou a jogada ali, o número 19, o Caio, mas a bola vai pra fora. Aí o Sidney, aí o número 10, Andrei, Sidney com a bola. Goleiro Rafinha, goleiro linha da equipe do Aimoré, goleiro Rafinha. Aí o Andrei. Tentou a jogada. Tirou o Chimba e marca o gol. Gol da equipe do Aimoré. O número 19, o Caio. Numa falha do Chimba ali que tentou tirar a bola, mas não conseguiu. Marca o segundo gol a equipe do Aimoré. Agora o Pato tem 6. O Aimoré tem 2 aqui no Dolivar Lavarda, Renan. Jogada ali, goleiro linha ainda, o Aimoré chega no segundo gol. Chute do Chimba acabou sobrando dentro da área. O jogador do Aimoré só tirou do Johnny e descontou o placar aqui no Lavardão, João. Segue o jogo, o Pato vem vencendo 6-2. Gol do Caio aí da equipe do Aimoré. Número 19, Caio. O Aimoré 2 e o Pato tem 6.
Chimba. Faz a jogada de efeito, Chimba. Vai pra cima o Chimba, em cima do Sidney. Pra cima do Sidney, Chimba. Vai, Chimba, tocou a bola. William Peru. Vai chutar o William Peru. Bateu pro gol, goleiro Rafinha Spalma. Do jeito que foi, tirou o goleiro do Aimoré. E o Chimba tentou o chute de novo e mais um escanteio pro Pato. Bola vai para fora, é lateral pro Pato Futsal. Aí o Chimba deixou com o Neguinho. William Peru, pode ser um contra-ataque do Pato. Tocou a bola, Tom. Marcação dura do jogador do Aimoré em cima do Tom. E recupera a bola na limpeza e vai pro ataque, ele era o Andrei, deixou com o Sidney, vai pra cima, marcação do Neguinho, Sidney deixou, Johnny pega, no chute do Andrei, o Johnny como um gato pulou na bola e pega, e o Tom vai pra cima, deixou, William Peru, vai fazer o William Peru, o goleiro Rafinha pega, e o Chimba bateu, o Rafinha tira no travessão, vai fazer o gol, a bola vai pra fora. Emocionante esses minutos finais, aí, esses 5 minutos finais. É chute para todo lado, hein, Renan? Uma sequência muito intensa agora aqui, o do Oliveira Varda. Primeiro, Johnny operou um milagre. Muito bem o goleirão do Pato, número 1, evitou o terceiro gol do Metalândia. E no contra-ataque, primeiro o Peru chutou em cima do goleirão. E depois o Chimba também chutou para boa defesa do goleiro do Metalândia, João. É isso aí. Chuva de chutes aí do Pato Futsal. Nesse final de jogo aí. 6 pro Pato, 2 pro Aimoré. Cinco e 48 pro fim do jogo. O Pato vem vencendo por 6-2. Aí a equipe do Aimoré toca a bola. Número 19, autor do segundo gol, o Caio. E se atrapalha todo o Neguinho na marcação. O Caio vai pra cima, tira a bola o Chimba. Recupera o Pato, vem o Chimba. Vai pra cima o Chimba. E tá marcada mais uma falta aí do jogador Sidney em cima do Chimba. Jogador Sidney aí deixou o peso em cima do Chimba e mais uma falta pro Pato, Renan. Apelou aí o Sidney também, o Chimba já ia levando a melhor. E ele foi lá e empurrou o camisa 38 do Pato, que faz uma boa partida, o destaque do Pato, na minha opinião, hoje. Muito ativo, tanto na marcação quanto no ataque, já fez o hat-trick, marcou 3 gols. Muito bem na partida o Chimba, João. Em busca do quarto gol o Chimba, hein? Tá jogando muito hoje. É o destaque, sem dúvida, do jogo de hoje. Jogando muito o Chimba. E o Pato vem pra cima, Tom. Fez 2 gols também. Não foi 3, mas foi 2. E o Johnny bateu do jeito que dava. A bola vai pra fora. A Laura falando que o Chimba tá liso demais. É, tá jogando demais o Chimba nessa noite. E vem o Aimoré. Tira o Johnny. Do jeito que dá, o Johnny tirou. E a bola vai pra fora. Escanteio pro Aimoré. Nesses 4 minutos finais aí. Emocionantes aqui no Dolivar Lavarda. A equipe do Aimoré toca a bola. Ricardinho. Aí o Sidney. Marcação do William Peru. Toca a bola. O Aimoré. Sidney tocou a bola. Vem com o Andrei. Deixou o Sidney, marcação, recuperação do Pato, vem o Chimba na travessão, e tá marcado o gol do Pato, que isso Chimba, que é isso meu garoto, tá jogando demais, 4 gols do Chimba no jogo, que isso Pato, faz 7
E o Aimoré tem dois, Renan Chimba jogando demais. É, tá iluminado o menino Chimba nessa noite aqui no Lavardão, o quarto gol dele. De novo aproveitando o goleiro linha do Aimoré. Chutou ainda da quadra de defesa, a bola bateu no travessão e foi morrer lá no... Não chegou a morrer no fundo da rede, mas passou a linha. Vezão confirmou o gol e tá lá o sétimo gol do Pato na partida, João. Tá liso. Que nem a Laura falou aqui, o Chimba tá liso. Tá liso mesmo, tá jogando demais, hein? Sétimo gol do Pato, quarto gol do Chimba. O Pato vai vencendo o Aimoré por 7-2. Aí o Renan, o Ricardinho. Toca a bola, o Aimoré. Ricardinho. Tentou a jogada ali na linha de fundo, Sidney, a bola vai pra fora. Escanteio pro Aimoré. Escanteio pro Aimoré. Aí o Ricardinho. Toca a bola aqui do Aimoré, 3:36. Precisa fazer muitos gols do Aimoré para conseguir um empate. Aí o Neguinho, recupera o Pato, vem o Neguinho. E o que é a arbitragem? Tá marcando, tá paralisando o jogo. Aí Neguinho, deixou pro William Peru, mas a bola vai para fora. Próximo jogo do Pato é quinta-feira pelo Paranaense. E pela Liga, só na próxima semana. Próxima semana não teremos jogo no sábado, a princípio. Neste fim de semana, no caso. Aí o Tom, vai para cima o Tom. Fez a jogada, o Tom caiu no chão, tá marcada a falta em cima dele. Foi fazendo fila o Tom e acaba sofrendo a falta. Quarta falta do Aimoré. Quinta falta do Aimoré e segunda falta tem o Pato. Quinta falta do Aimoré, o Tom ia fazendo fila, foi tocado por trás. Aí o Pato agora tem a chance de ampliar o marcador. Nessa cobrança de falta no momento que... pede tempo aí o técnico Sérgio Lacerda, provavelmente para combinar essa jogada de falta, João. É isso aí, quinta falta do Aimoré, tem duas do Pato e o Sérgio Lacerda pediu tempo técnico. Falta pro Pato Futsal aí. Faltando 2:31, Neguinho e Viliano na bola.
Aí Neguinho deixou. Villian bateu pro gol, a bola vai pra fora. Só tiro de meta pro Aimoré. Goleiro Rafinha joga em reposição a bola. Neguinho tira. Tom não consegue o domínio. E a bola vai pra fora. Aí o goleiro Rafinha toca a bola ao Aimoré. Jogo praticamente definido aqui no Dolevar Lavarda, o Pato Futsal. Vitória elástica sobre a equipe do Aimoré. Vem o Andrei, toca a bola ao Aimoré. Aí o Ricardinho. Rafinha bateu pro gol, a bola vai pra fora. É, até o Rodoboy secar a quadra aí para reiniciar o jogo. Aí o Johnny com a bola. Bola em profundidade. William Peru tentou o lance. William Peru bateu pro gol. Passou na frente do gol. Vai para fora. Aí o goleiro Hilbério volta no gol. E já joga a bola para fora. Só entrou, jogou a bola para fora e saiu de novo. Johnny com a bola. Reposição do Pato, 1:39 para o fim do segundo tempo. O Pato vai garantindo a vitória no Paraná Interior e garantindo a primeira colocação também. Aí o Andinho. Goleiro Linha, Rafinha, bateu para o gol, a bola vai para fora. À esquerda do Johnny e vem com o William Peru. Toca a bola, William Peru. Era para o Villian, consegue o lateral. O Pato Futsal. O Caio Brito pedindo quantos gols o Chimba fez. Fez 4 gols. Jogou muito, destaque do jogo Chimba hoje. Neguinho. Vem com o Johnny. Deixou a bola pra ninguém. Aí a bola vai pra fora, é lateral para o Aimoré. Um e quatro pro fim do jogo. O Pato garantindo a vitória elástica em cima da equipe do Aimoré aqui no Dolevar Lavarda. Aí o Andrei. Ricardinho, 52 segundos. Tira a bola, Neguinho, do jeito que dá. Trinta e três segundos pro fim do jogo. Aí o William Peru tira do jeito que dá, ainda consegue o lateral. Aí Neguinho. Toca a bola, a equipe do Aimoré vem pra cima, Ricardinho tocou, a bola vai pra fora, 14 segundos. E vai tocando a bola, 4 segundos, final de jogo aqui no Dolevar Lavarda, Pato Futsal 7, Aimoré aí, de Matelândia 2, vitória elástica da equipe do Pato nessa noite de terça-feira aqui no Dolevar Lavarda. Agradecemos a companhia de todos vocês aí nessa noite de terça. Muito obrigado pelo carinho, ficamos por aqui. Obrigado ao Renan aí pelos comentários na noite de hoje.
E ficamos por aqui. Um abraço a todos, boa noite e até mais. Obrigado, João. Obrigado a você que nos assistiu na Pato TV. Boa vitória do Pato Futsal aqui no Lavardão, 7-2. Fez o dever de casa e agora espera o fim do jogo da partida entre Foz e Cascavel para saber se vai conseguir assumir a liderança da competição. Nesse momento, o jogo lá em Foz do Iguaçu está 2-2. Com esse placar, o Pato assume a classificação porque chega a 27 pontos, ficando com um a mais do Cascavel, que vai a 26 com esse empate. A campanha do Pato até aqui no Campeonato Paranaense são 11. Campanha do Pato Futsal até aqui no Campeonato Paranaense são 9 vitórias e 2 derrotas em 11 jogos. Obrigado a você que nos assistiu. Então o Pato volta à quadra já nessa quinta-feira em Ampere por mais uma rodada do Campeonato Paranaense. O próximo jogo em casa é no próximo dia 5 contra o Minas pela Liga Nacional de Você. Obrigado, um forte abraço e até mais.